Sons. Vamos descobrir os sons? Preste atenção, ouça e tente adivinhar. Que som é esse? É a gatinha. Que som é esse? É a vaca. Que som é esse? É o avião. Que som é esse? É a galinha. Que som é esse? É o patinho. Que som é esse? É a água. Que som é esse? É o macaco. Que som é esse? É o cachorro. Que som é esse? É a palma, os aplausos. Que som é esse? É o leão. Que som é esse? É o bebê chorando. Que som é esse? É o porco. Que som é esse? É o cavalo. Que som é esse? É a ambulância.